Sejam todos muito, muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para você que já nos acompanha, para você que está chegando agora e principalmente para o seu coração. Então, gente, vamos iniciar essa semana de uma forma diferente? E eu quero trazer aqui para vocês três perguntas que você pode anotar e depois responder para você mesmo. A primeira delas é: você tem algum objetivo na sua vida? E a segunda é: qual é a representação que esse objetivo tem para você? E a terceira é: como é que você está fazendo para atingir esse objetivo nobre que tem tanta importância para você? E a gente vai pegar um ponto apenas, e eu quero ajudar vocês exatamente nesses passos. Mas antes, eu quero convidar vocês para conhecer o meu projeto que se chama Criadores de Mudanças, aqui do canal SOS por Gaia. E ele acontece de uma forma muito diferente através dos nossos bastidores. Nós temos grupos e estudamos juntos. Além disso, nós somos uma família. A gente se ajuda, a gente fortalece, a gente aprende, a gente troca experiências e sorrimos juntos. E para vocês conhecerem um pouquinho desse trabalho, eu vou deixar dois depoimentos de três aulas gratuitas que eu fiz na semana passada. E por isso que eu gostaria de convidar para vocês hoje para assistir essas três aulas, caso você ainda não tenha assistido. Por quê, gente? Na semana passada, eu fiz essas três aulas justamente para ajudar você a entender um pouco mais, né, sobre quem nós somos, o que nós estamos fazendo aqui. Falei também um pouco sobre o nosso DNA, o universo quântico e ainda sobre mônadas. E tudo isso, gente, é para ajudar vocês a expandir mais e mais a sua consciência. Fazer essa conexão de forma mais fluídica, porque nós temos uma essência aqui, né? Mas como conduzir toda essa energia? Esse é o nosso grande desafio, porque nós temos os nossos pensamentos. Acalmar esses pensamentos, como fazer essa reflexão e essa conexão através dos nossos campos. E tudo isso eu explico para você nessas três aulas. E se você, porventura, é novo por aqui, se inscreva-se no canal, clica no sininho para você receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. E se esse vídeo te ajudar, se você gostar, por favor, curte e compartilhe com as pessoas que você sente no seu coração, porque é dessa forma que nós conseguimos ajudar mais e mais pessoas a expandir a sua consciência. E se porventura você também sentir no seu coração que você quer dar esse passo mais importante e mergulhar numa jornada de 30 dias, eu vou ficar muito, muito feliz em receber você na nossa família. Então, agora eu quero te convidar para você assistir dois depoimentos de quem já participou dessa experiência comigo e de quem já é Criadores de Mudança. Preparados para a nossa primeira surpresa? Como é que é aquele bate os tambores? Não sou muito boa nisso, mas eu vou trazer a minha primeira surpresa aqui. Denise Bertolacini, seja muito bem-vinda, querida! Querida, tudo bom? Que gostoso estar aqui com vocês. Boa noite para todos. Oh, muito gostoso toda essa energia aqui. Delícia ser convidada. Obrigada, de coração. Gente, a Denise. Denise, seja muito bem-vinda a você. É uma honra receber você. Gratidão por você aceitar o meu convite aqui, né? E a Denise, gente, a Denise também é criadora de mudanças. E eu tô trazendo a Denise aqui porque hoje é a nossa terceira aula da jornada de 3 dias, onde nós estamos pela primeira vez desmembrando o programa para criadores de mudanças, né? Porque a gente entendeu que muitas pessoas, elas estão no seu iniciar espiritual, né? No seu iniciar, no seu despertar espiritual, mas a gente entende também que tem pessoas que já estão no nível mais avançado. Então, dessa vez, a gente optou em desmembrar. Então, a Denise, ela faz parte do programa de Criadores de Mudanças e eu quero convidar você, Denise, para compartilhar, então, como é que está sendo essa sua experiência? Conta pra gente como é que está sendo. Abre o coração e diga como é que é essa experiência estando aqui no Criadores de Mudanças. Quanto tempo você está
aqui no Criadores, né? Para que o pessoal, então, conheça um pouquinho da sua história. Tá bom, vamos lá então. Vamos começar do começo. O que eu estava pensando, eu cheguei, o que foi tudo isso? Né? Foi você que me chamou, foi você, pela sua doçura, pelo seu conhecimento por Gaia, que todo dia eu ia para o colégio levar minha filha de manhã cedinho, deixava ela lá, e na volta eu colocava você para ouvir as mensagens por Gaia. E eu me fazia tão bem, aquilo acalmava meu coração, eu me conectava de uma maneira tão gostosa, que aí aquilo foi crescendo, até que de repente apareceu essa possibilidade do Criador de Mudança. Eu falei, ah, deixa eu ver o que que é, vamos sentir, né? Aí eu só sei que eu falei, ah, vou tentar, achei, acho que vou fazer umas aulinhas, assim, mas porque eu já estou no terceiro módulo, eu não consegui, né? É uma coisa que a gente vai se conectando, vai sendo uma coisa do coração, aí comecei entender o que você fala do coração, porque assim, por que que ela fala assim, ah, um beijo no coração, e aí foi uma mudança tão grande dentro de mim, entender o que é o coração, sair da cabeça, da razão, e sentir tudo no coração, que foi transformador para mim, foi uma coisa muito linda. Então, eu era uma pessoa muito ansiosa, era tudo uma preocupação intensa, nunca deixava nada fluir, parecia que eu tinha que estar no controle de tudo. E conforme as suas aulas iam acontecendo, as meditações, né, os exercícios que a gente fazia, faz até hoje, né, aquilo foi, parece que foi tirando um peso, cada dia um peso que diferente saía, e entrava algo novo, de sensação, de intuição, de conexão mesmo com isso do coração que você fala, né, que é tão bonito. Eu falei, nossa, agora entendo o que é me conectar com o coração, né, que eu falava até então, para mim era mais um órgão que eu tinha dentro do corpo e que estava ali batendo, ok, mas que não conseguia entender. E você mostrou um mundo novo para mim, de verdade, de coração. Através da sua didática, as suas aulas são muito gostosas, porque você traz um material muito rico, um conteúdo muito rico, muito elaborado. Eu já falei isso para você uma vez. E que a gente prende tanta atenção, mas é uma atenção de coração, que cada dia é uma descoberta nova. E é muito bom. É isso. Ai, que delícia! Olha, eu não sabia dessa parte aí que você ia levar sua filha para a escola e escutava as mensagens do SS por Gaia. Ai, que lindo! Amei! Me conectar com você. Foi assim. Ai, muito lindo! Gratidão, gratidão, Dê. A Dê tá no terceiro módulo. Amanhã é a nossa penúltima aula, né, Dê? Do módulo 3. E continuaremos conectados. Não, falei que agora é para sempre, né? Porque a mudança foi muito grande. Assim, aquela coisa, a gente sai da terceira D mesmo, entende o que é ir para a quinta, né? Era essa sensação de que você tem algo mais, né? Que você, a hora que eu faço as meditações, eu sinto toda aquela energia. Eu falo que eu não. No nosso grupo tem muita gente de muito ter uma conexão. A minha é muito da percepção, da intuição, do sentir, é mais sensitivo. E é uma sensação tão boa, é uma coisa assim, hoje eu me vejo tomando atitude, eu venho os problemas, vem as dificuldades, né, Adversidades. mas eu agora falo, não, antes eu entrava em desespero, ficava, não, como é que eu vou fazer isso? Agora eu falo, calma. Vai vir, eu não estou sozinha, eu tenho o que mais importante que precisa estar dentro de mim, e com essa conexão que a gente consegue fazer, que é linda, não tenho o que falar, é muito bonito, porque daí você percebe, não, calma, vai vir, tem que vir, né? E acreditar e ter essa fé e sentir esse coração aqui, que agora eu entendo. É, né? Antes a gente não entende. Quando a gente está conectada, parece que o coração é apenas mais um órgão. E não é, né? Quando a gente faz realmente essa transformação, essa abertura de consciência, essa abertura do chakra cardíaco, e realmente se conecta com o coração, tudo muda, tudo se transforma. Ai, Dê, muito feliz que você já está aqui. Gratidão imensa pelo seu relato, pelo seu depoimento. É muito importante, muito especial para todos nós. E agora eu vou chamar a nossa segunda surpresa. Olha só quem está aqui com a gente.
Lilian, da segunda turma de Criadores de Mudanças. E aí, Lilian, seja muito bem-vinda, querida. Conta para nós, como é que foi essa experiência de Criadores de Mudanças? Como é que aconteceu tudo isso? Quem era a Lilian de antes? Quem se transformou depois do Criadores? Conta um pouquinho para a gente. Boa noite, pessoal. Obrigada a mim pelo convite. Eu antes eu estava naquela busca, né? Sempre buscando um site, uma mensagem, um canal do YouTube que tocasse, né, no coração, que falasse de acordo com as minhas verdades, né? E daí apareceu o SOS por Gaia, né? E a sua voz maravilhosa que todo mundo fala e é pura verdade, né? Que toca o coração da gente, e as mensagens muito bonitas. E eu fui acompanhando também, todo dia, né? E por acaso também aconteceu o Criadores de Mudanças. Eu geralmente não participo de cursos online, assim, né? Mas encarei, assim, me lancei sem pensar muito. Fui conduzida, né? E foi a melhor coisa, porque como eu já disse em outros depoimentos, né? Se alguém já viu antes, poderá chegar a ver, né? Participando das turmas dos criadores, eu me senti muito acolhida. Foi uma conexão assim de imediato, né? E o tema da aula de hoje é bem a calhar muito com o que eu sinto, né? Essa questão das mônadas, das almas irmãs, né? Eu reencontrei a Michelle. Reencontrei a Tânia, a Cláudia, o Ivando, a Renatinha, o André, o Gerson e tantos outros, né? Todo mundo, eu queria falar o nome de todo mundo, né? Que nas aulas a gente fica numa sintonia tão boa, né? O coração da gente vibra assim numa energia tão forte, e isso acaba refletindo, né, no nosso dia a dia, né? Os desafios continuam surgindo. Mas a gente se sente amparado, né? Sente que encontrou a tribo, sente que existem pessoas que falam a nossa língua, né? E por mais que tenham diferenças, esse elo, essa conexão, faz com que tudo se torne mágico, digamos assim, né? As coisas começam a fluir e é muito bom fazer parte dessa família. Também não deixo nunca mais, né, Denise? Oh. Querida Lilian, gratidão do fundo do meu coração pelo seu depoimento, por você estar Eu que aqui, agradeço. você e a Denise, fazendo a abertura dessa terceira aula, porque hoje é nosso terceiro dia da jornada, e depois aqueles que querem ingressar, dar um próximo passo, vai ter oportunidade a partir de hoje, né? Depois, então, a gente ingressa aí nos nossos momentos ao vivo, porque são fortalecedores, né? A gente aprende, a gente sorri, a gente faz o clube da Luluzinha, a gente faz o clube, né, de todos juntos, enfim. Mas E assim, para são. quem está na busca, né, da espiritualidade, da ascensão, né, de meios de encontrar maneiras de meditar, né, participa, né, dessas aulas da Michelle, né, sem muito compromisso, né, não fique preocupado em ficar como eu agarrada, né, que não vou deixar nunca mais. Todo mundo é livre, né? Assim, o pouco que você vai descobrir com as aulas, né, do Criador de Mudança, Psicologia da Alma, das Mônadas, com certeza vai tocar seu coração e é um passinho a mais para a caminhada de cada um, né? Então, é Sem todos muito dúvida. bem-vindos, né? E a gente que já fez as aulas, a gente está à disposição para todos, né? Para conversar, tirar dúvidas, bater papo. Isso aí, porque no Criadores também tem os dindos, que sempre tem alguém lá que está disponível para acolher a quem vem chegando. E isso não tem preço, gente. É o maior presente que a espiritualidade me deu, que Deus me deu, que vocês me deram, que essa conexão me deu. E a Lilian, como ela fez parte da segunda turma, foi muito interessante, porque a primeira turma a gente nem sabia o que que era o Criador de Mudanças. Então,
as coisas foram acontecendo, foi fluindo, né? E a gente veio melhorando cada vez mais os criadores de mudanças. Mas quando a turma da Lilian chegou, era muita gente. Vocês não fazem ideia. Eram em torno de 60 pessoas na mesma turma. E aí eu digo assim, uau, e agora? E muitas pessoas ansiosas, né? Lembra, Lilian? A Lilian, muitos deles ansiosos. Eu estava no meio da pandemia, né? Estava no auge da pandemia. No auge da pandemia, o pessoal tudo ansioso, alguns desconfiados sobre o que era, criadores de mudanças, né? E aí, um passinho por vez, a gente foi indo, os dinos foram chegando, foram acolhendo essa turma e se transformou em algo que... Só estando fazendo essa experiência que a gente pode falar sobre isso. E a gente foi, né, fomos evoluindo. Eu pensei que ia ser só 21 dias, e aí daqui a pouco foi 30, daqui a pouco foi 6 meses, e daqui a pouco a gente já fez outras turmas, e hoje a gente está indo para a 6ª edição do Criadores de Mudanças. Olha que bacana. E desses frutos já está vindo novas sementinhas aqui, né? Que a gente vai plantando, vindo novas borboletas, e assim a gente vai, vai seguindo, vai desenvolvendo. Corrente do bem. Isso aí. Com certeza. Uma corrente linda. Amor, muito gostoso. Ai, eu queria falar o nome de todo mundo, mas eu não posso deixar de falar o nome da Mariana Pipoquinha. Beijo para minha vida. Ai, a Mari, a Pipoquinha Saltitante. A gente tem até uma Pipoquinha Saltitante. Gente, assim, ó, assim, a gente está em casa. Quando a gente está dentro da sala dos criadores de mudanças, né, meninas? A gente está em casa. É, assim, sem filtro. É sem véu, é sem nada, assim, é completamente sem... Ai, como é que a gente vai dizer? É sem véus mesmo, né? É a gente como a gente é. Adão coloca o que você tem bem em colocar, em dividir, né? A gente aprende a lidar com os julgamentos, né? Ninguém tem que julgar ninguém, nós somos todos iguais, cada um tem o seu processo, todo mundo se respeita, isso que é muito bom, né? É, sem comparação. É interessante a gente aprender como a gente se conecta nas diferenças, né? Como começa tudo a fazer sentido. Tudo começa a fazer sentido. E esse é mais interessante, né? É juntar essas peças desse grande quebra-cabeça que é a vida. Gente, gratidão pela participação de vocês aqui. Foi muito rico, foi muito especial e muito importante. E teremos novas oportunidades de novas lives, então sintam-se em casa para estar nas lives aqui comigo também. Eu que agradeço a oportunidade, muito gostoso. Eu estou pronto sempre aqui. Lilian, prazer, se você é da segunda turma, eu sou da terceira, mas agora estamos juntos aqui. Isso aí. E agora... Uma família só, isso aí. Agora a gente vai ter a comunidade dos criadores de mudanças, que é mais uma novidade que a gente vai trazer aí para vocês. Gente, gratidão. Um beijo no coração. Dê, amanhã a gente se vê na nossa aula. E Lilian, a gente também se vê, né, minha flor? Agora na nossa comunidade. E na Conexão tamo Gaia. Tamo junto. Ai, gente. Gaia, várias. A segunda de várias edições, todos muito bem-vindos para fazer parte Criadores de Mudança, continuar essa corrente de luz. Isso aí, gratidão eterna, meninas, gratidão, muita gratidão. Um beijo. Vou continuar, então, aqui. Agora chegou o momento da nossa aula acontecer. Então, me despeço com muito amor, muita gratidão de vocês. E... Boa aula. Ai, gratidão. Ai, gratidão. Fiquem com Deus, meninas. Fiquem com Deus. Até amanhã. Então, gente, gostaram da surpresa? Eu tenho mais surpresas, mais outros tipos de surpresas, mais lá no final dessa live, que eu tenho certeza que vocês vão gostar.
E aí, gente, gostaram dos depoimentos? Eu vou deixar aqui em cima, nos cards, os links dessas três aulas e também lá no final desse vídeo vai estar nas telas finais. E eu espero que essas três aulas te ajudem nesse momento do seu despertar espiritual. Gratidão do fundo do meu coração por acompanhar o nosso canal, por apoiar o nosso trabalho. Desejamos bênçãos, muito amor, muita paz, muita luz para todos vocês e para nossa amada Gaia. Um beijo no seu coração e nos vemos nos próximos vídeos. Namastê!